Na outra versão, né? Quando a gente pega a missão, eles olham pra uma cartinha. Agora não olham mais. Olha esse cara que tá dando um machado. Caralho. Machadinho, ó. Legal, peraí. Deixa eu ver aqui, pegar um machado. Pegou um machado. I am making explosives. All I need is bleach. If you bring me... Vinagre. Let's do it. Yeah, Well, good, good. Esse NPC aqui faz bomba. Find anything yet? Keep looking. Cara, eu queria fortificar esse machado. Ele é bem visado. Ei, Big Joe, tu tá com um monte de dinheiro aí, me dá um pouquinho? Something. Esse é o PC machado. Porque machado é massa, né? Pô. Mas ele é branco, não, acho que não vale nem a pena. Ele é branco, é? Né? Ele é branco. Molotov. Toximode. Sage. Tem ele aqui. Dupou o machado. Upei. Hã? Upei. Vou desmarcar. Aqui, quest. Victory. Opa, tem um upgrade. Ah, bora matar. Ah, tá. Que jogo vivo, hein? É aqueles lá que estavam no noite fora. Testar o machadinho. Eita, o machado é bom. Olha uma faca aqui poderosa, mais forte que o machado. Né? Hã? Uma faca mais forte que o machado. Que é nível 21. Olha, ele vende medkit. Olha o medkit aí. Ele devia vender carne, né? É, que é pra fazer os bagulho lá, bomba. Get this demon off me! Mas o bicho tá Bem, esse jogo. Eu acho que Vou mendigar com ele, peraí. Tá tendo porque tô sem dinheiro, pô. Aham. Tá precisando de HP, né?
aparecendo Dá pra estranho, descer. quer ser curado. Dá pra ir de esquerda. Eita, bandido! Eita, Juggernaut, tá? Juggernaut, tá? Eu briguei com ele aqui. O Juggernaut, velho. Não, eu nunca vi esse ataque. Ah não, eu perdi mais nenhum, velho. Cara, eu vou sair daqui, eu vou farmar, doido, ó. Dinheiro. Eu já tô ficando. Eu vou gastar minhas armas tudinho já nisso. Esse bicho aí, eu vou farmar. Eu tava dando dinheiro pra aqui naquela hora aí. Ó, um monte de bicho, não. Boa. Tá armado, cara. Faca, martelinho. Ó, aqui tem um ID, mano. Eu quero saber de dinheiro, quero saber de dinheiro. Aqui onde eu tô tem dinheiro. Onde eu tô também tem dinheiro, tem zumbi pra me matar. Porra, mano, que puta agora, ó. Pariu. Mano, para de me dar arma, velho. Eu quero dinheiro. Caralho. Tá apanhando aí, ó. Hã? Tá só apanhando aí. Eu? Não pega essa caixa não. Já quero. Pula. Cara. Já bem, esse jogo tá. Tô dando uns negócio de preto. Porra. Eu não gosto de machado, mano. Ela treme muito a câmera, né? É. É forte pra caralho. Segura o machado direito, velho. Caralho. Mano, tem um botão de defesa também. Tem não, essa é triste. Era. Please, keep looking. Thank you. Muito já podia ter descansado. Assim vai ficar. Lá é missão contínua. Hã? O outro que eu peguei é missão contínua. Tem um. Tem um Hammer aqui, viu? Hammer? Machadão pesado.
Tá só farmando, né? Só tava eu tomei porrada ali que eu fiquei até triste, pô, perdi meu corpo. Morreu pro Juggernaut. Cara, eu vou procurar os bichos que explodem pra eu... Que? Ô, mano. Sabe que não tá dando, né? Ele tem algum... Tu tá escutando algum som de algum bicho gritando aí? Não, o que é? Peraí. Que deve ser o suicida. Ah, não. O cara da costa de. O cara dá uma bosta. Só economizo me arrumando sozinha em casa. Eu estava me arrumando pra apresentar a TCC, glória a Deus, estava super ansiosa. Então, Ei! Oi. Vou matar os grandão, né? Ah, Cara, tu só joga a tua arma de choque lá. arma de choque? No grandão? Aham. No grandão tu diz o... Sem ser o Juggernaut? Esse é o Juggernaut. Tu só joga com arma de choque, ele engancha, dá um monte de choque e ele morre no instante. Ah, Entendeu? sim. Pô, mas... Cadê? Tem um zumbi suicida aí, ó. Veio até um monte já. Já peguei até a tarde. Vem aqui, ó. Hashtag. Caraca, eu achei muito zumbi aqui. Pariu. Tem um fogo, tem um fogo. Fogo. Tá. E a bomba de carne, ele atrai zumbi, é? Acho que é. Maybe there's something inside. Faz um teste agora. Que diabo é isso? Porra. Eu acho que o machado é mais efetivo no pescoço, viu? Vai, calma. Taca no pescoço, que é 7 chance de morrer, né? Eu acabei de me matar. Mandou? Foi. Joguei o Vem, tanque. vem. Joguei o tanque e atirei nele e explodiu. Caralho, velho. Caraca, mano, você fez zumbi morto. É o quê? Botei 16 zumbi aqui. Let's open this up. Caralho, chacina. Tem um kit médico adquirido.
Cara, que errou. Hã? O machado locado no bicho, ela conseguiu errar o machado. Eu quero comer. Tem tubarão no jogo, né? O que é? Tem tubarão no jogo, né? Tubarão? Uhum. Não sei. Hein? Cidade pra ter beco. Caralho. E quando eu pegar um dinheirinho razoável, eu vou aí, né? Ah, Viu? aham. Fazendo uma missão aqui, ó. Tá fazendo missão? É, Tá. tem um lugar aqui que eu acho que tem um pessoal armado. Get the fuck out of here! This is our territory now. O meu dá retorno aí no teu ou é porque escuta tipo por rádio? Um monte de fim, velho. Os bichos deram respalme nas minhas costas. Vai tomar no. Ai, filho da puta. Tem um lugar que possa me infiltrar com segurança. Não. Over there! Cara, eu vou. Cadê controle? Pior que não tem ama. É. É, acessibilidade do mouse ao mirar. Juggernaut, ó. Tem que aumentar essa mesmo. Hã? Tem que aumentar é só uma mesmo. I set you free. Olha, caraca. Que Juggernaut. Tá mais forte. Ah, não. Ele faz curva, Juggernaut? Faz uma pequena e leve curva. Não. Vem, porra, vem. Perdi minha arma. Acho não. Deixa eu ver lá. Ih. Tá. Tem que dar minha arma. Nossa, ela faz depois que eu matar.
opinião, que jogo no estilo RPG é meio chave, cara. Dando um tiro na cabeça do cara e não. E a minha arma tava presa nele. Acredita? Que no Juvenal? Aí passou. Ele tá brigando com o Juvenal, né? Porque eu tava enfrentando dois. Ah, I sent you to Eu sem querer eu errei a facada. Aí a arma ficou presa nele, só que me dá choque com a arma no Juggernaut, né? Tá nas costas. Não é não? é. Tô enfrentando a gangue da pesada aqui, mano. Como é que é? Tô enfrentando a gangue da pesada aqui, mano. Pedi ajuda, Sam. Ora, não tava brigando com o Juvenal, pô. Tem uns malucos aí pra matar ainda aqui. Onde eu tô tem um mod, viu? High voltage mod. Aonde? Tô indo aí. Aí parkour na cidade, é o parkour. Parkour quebrado. Parkour. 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 Ainda bem que esse zumbi do segundo é for dead, não te falar. Tá doido pra se dar por velho. Ainda tem uns corredores aí, mas só que os corredores não chegam perto. Acaba sendo meio mal fora. É, onde é que tu tá mesmo, hein? Tô aí no mapa. Onde tu aí? Serva Betch. I kill you. Não, aí. Caraca, não, tem mais nego aqui. Tu marcou o coisa? É, tu abre a missão e vê se tem a fotinha em alguma missão. Aí tu marca. Cadê a fotinha? Eu tô falando, cadê o negócio? Ah, tá ali, ó. Só entrar ali naquela coisa ali, ó. Ah, na frente onde eu tô olhando. Ali, ó. Lá, ó. Pode ir, pode seguir, vai. Aí tu vira à esquerda. Aí vira à esquerda. Tô no meio. Fala aí, Tomzão! Tem alguma mesa de reparo aqui? Tem? Tem. Acho que eu passei por cima.
Achei. Não, é maldade, né, doido? O quê? É maldade, né? Por isso aqui. Por quê? Eu consegui todo o dinheiro pra perder no reparo, ó. Pô, Deus, é pra tu tão caro assim. É 1000 pouco, pô, é 1000, né? Bigger they are. Sei lá, não gasto tanto no reparo não. O meu tô já 1000, pô. O meu cada arma é R$1000. Porra. Aí, salvei os reféns. You made it. I knew Mother Helen would send someone. Now that these devils are gone, we can take care of the water. We'll go with Frank to start the pumps. But in the meantime, we could use more help. Era maldade. Escolta, é? Acho que é. Escolta. Tu já olhou a arma dos caras aí? É uma mais, construiu alguma mais forte que a que tu tem? Deixa eu ver aqui. Tá cheio de arma no chão. Filters. A minha é melhor. I just worry about pressure. It's too low. It I mean, looks like we yeah. have some open fire hydrants. Yeah, 5 of them. Tic We have bomb to stop mod. that leak. If we want tap water, we need to close those 5 hydrants. Ok. Não dá dinheiro, caralho. Let me tell you where they are. Hey, someone has to take care of this. These are all Satan's spawn. É missão pra tudo. Can you check the dead? Yes. Good. Tá, mas vou primeiro. Ah, mas aqui pertinho. Ó, o bicho aí. Deixa eu ver. Bicho aí. Mas tu tem essa porrada, velho. Vagabundo. Não, subir pra cá. Não deu. Deu? Deu não. Joga tua arma de choque, peraí. Oxi, Olha que porra de medo. Oi, ele tá virando, né? Filha da puta, peraí. Nossa, aí eu fiquei preso. Ai, caraca, mas tu jogou a tua faca bem no escudo dele. Eu joguei minhas armas de choque, peraí. As minhas duas armas estão presas, mas tudo no choque não vai como. Acabou a bateria. Ele tava virando em tudo. Meu Deus, tá cheio de arma espetada ali, né? Vai tudo na minha arma. Ah, olha, como tu morre muito, tu compra aquele lá, o que é no Survival, né? Que é a caveirinha com dinheiro no olho. Que é o Já menos comprei já. punição, né? Oxi, Já tem uma armada aí, tem uma armada aí. não tá vendo isso, né? É meio de fogo ali.
Eita, o Jugnaut, ó. Pior que minha molotov acabaram, cara. Esqueci de fazer. Ei, os bichos estão vindo toda hora. Então, Corredor. o Jugnaut só. Depois eu. Morreu. Não dropou nada. Eu te dei dinheiro de novo, mano. Tu me deu 145, parece. Meu Deus do céu, velho. Ele passa aí pra mim, pô. Como é que faz? 3. Eu tô esperando. Tá aparecendo aqui. Waiting to accept. Ah, tá. Ah, não. Mas não passa dinheiro, não. É só item. Não, eu vou pedir, ó. Mandei ele, né? Ah, não. Então não tá mandando, não. Graças a Deus. Opa, carne. Vamos pro shopping. É outra aqui? Ah, não. Pra cá agora. O bicho explodiu bem nas minhas costas. Eu percebi que as armas que gastam mais estamina, né? É o quê? As armas que gastam mais estamina, né? Tá. E ó, o Lucas, olha. O que tem? Ó o Lucas aí nas tuas costas. Minhas costas? É. Ah. Vem aí. Chama mais medikit. Como é que é? Chama mais medikit. É só 3. Por aqui. Ó, tem uma mesa aqui, ó. Eu não gastei minhas armas, não. Deixa eu ver aqui que eu gastei. Eu vou na mão agora, tá? Economizar. Você é que nem o Julius. Se eu chegar pra ele, tem que dar pra Foi embaixo só- pra você voltar pro tio. você é igual o Julius. Ih, passando no meio do fogo, velho. Caralho. Oi, corre, doido. Peraí. Vai tomar de Bob Marley. Agora mais tarde pega. Essa câmera com balança. Ó o grandão, ó. Ó, pegou a pistola. Pô, você não pegou a faca não. Ué, eu só acertar ali. Ó, o Zubi tá aqui, com qual, ó? O Zubi tá lá. Perdi. Será que o Zubi corre e te derruba?
tô com a minha arma. Não, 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 não. Pô, jogando a faca. Ele jogou em um bicho em mim, velho. Que porra é essa? Ai, Deus. Ai, meu Deus. Certo? Liga. Liga. Cadê o grandão? Cadê o grandão? Cadê o grandão? Ele morreu. Onde eles estavam lá? Fudeu. Ai, deu. Cadê a minha... Ué, cadê a minha... É o quê? O meu facão, cara, elétrico. Tu jogou um jogo, não? Não. O que é isso aqui? Diabólico que... Aqui ele é. Acho que eu troquei ele sem querer. Pela pistola. Missão, né, pelo menos. É, tem mais outro hidrante, pá. É doido, ainda bem que não tem frente faz não, aquele esse martelo aí passando na minha cara aí, ó. Como é que chega zumbi nós? Ô, bicho. É foda, né, doido? Porque o cara tem essa força pra dar um impulsozinho daí. É. Ah, tá no meu machado alcança. Oi, oi, oi. Eu vou pular. Nossa, tem um grandão. Levei um de queijo. Tem um armário. Não, Diguinho não. Não, grandão não, Diguinho não, tá ficando Pois é, doido, pô, eu né? falei jogando foi não. Não, tu falou grandão. Foi. Aí, né? Virar. Vai dar tiro aí, não? Faz ele correr, ele bater na parede e fica pronto. Ele tem que bater na parede. É que essa boneca é muito pesada, né? Aí, bateu. Cá. Eu solto meu. Ô, querida, é um grandão, é um grandão lentinho. Eu olhei pra trás, tinha um dia que não. Vira na cabeça, tá, velho? Grandão. Até mesmo de reparo.
da estamina bem na hora, velho. Já pensei. Estamina. Cara, esses bichos. Eu vi com força, vou te falar. Tem uma pessoa que precisa de ajuda lá, tá pro outro lado ali. Olha, tem Um uma trader. faca. Tem um trader aqui, ó. O que ele tem aqui pra nós? Olha, tem um pé de cabra. Pé de cabra não, uma chave inglesa aqui, ó. Roxinha. Pega, pô. Será que vale a pena? Eu só pego arma grande agora. Comprar é medkit. Não tenho nesse lixo não, praticamente. Comprar essa faca. Eu não tenho espaço. O que eu posso vender? Vender essa faca. Essa faca. Teca de pano doido, ó. Isso aqui não é uma personagem não, isso aqui é uma boneca sexual, vou te falar. Qual? O cara só respira perto na frente dela e ela voa. Ah, Olha, tem outro machado aqui, velho. Essas barricadas meio esquisitas, né? eu Essas consegui a mesma zumbis faca que tu tem, ó, só que ela é mais forte. Com licença. A minha é roxa, meu chapa. Chamando? Hã? Não tô chamando. A minha é roxa. Tênis? Eita. Anda buscar. Se matar zumbi, o cara rouba dinheiro. Ah, mas tu sempre fez isso, meu rapaz. Engraçadinho, né? Não faz isso não. Uou, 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 uou. E a gente passar por aqui? É um vai e volta. Deu machado. Agora fica mais longe. Siga, caralho. Eita, o zumbi não me acerta a mãozada, mas me acerta a mordida, mano. Eu passei por uma corrida de vida. Olha aqui, ó. Pra tu ir, ó. Por quê? Aproveita, ó. Aproveita. Eu não, tá feio, tá gelado, tá molhado. Tá gelado, tá molhado. É. Olha teus amigos ali, ó. Só na bronha. Vamos amarrar ali, ó. Tá onde? Ali. Ô, amiga. Pô, eu tô sentindo falta das molotov. Ai! Por que tem? Será que ela costa correndo? Hã? Eu vou levar o menino dela pra consultar do pé. Consultar do pé? Consultar do pezinho. Sei. Bonito. Toma. Vou falar aí, velho. Fica muito longe? Ei, tá molhado, né? Será que ele dá um choquezão? Talvez. Mano, porque eu só acertar ali que te amei. Eu não devia ter
Correndo. Sim. Você pode entrar? Só então. Oi. Eu não sei se assistir o episódio de South Park, que o Boros, ele só acerta, quando ele vai atirar, ele só acerta as partes íntimas do cara. Pode pá? Ele ajuda aqui pra ele, pra minha arma de volta. Ele trocou com alguma coisa. Ajuda. Ai! Poxa, por que ele não quer pegar? Mas tá com a mínima vontade de ir, né? Eu peguei alguma arma esquisita, ó. Talvez, né? Posso ver sem horário. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. God bless you. You're good when the ended. Unfortunately, I don't know whether you wish to save the world. Eu não. Underdog. Drop by drop. Tá com preguiça de ir lá? We need to bolster the church. Will you help us find them? Yes. Oh, excellent. The tools I have in mind are in Antonio. Have you found the tools? Entendi. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou mitigar, tipo assim, as minhas armas estão quebrando, eu vou usar as que eu tenho no inventário, eu tô usando só as mais fortes mesmo. Porque não dá These will do just fine. Diana ali. You find any more, you know where I am. Just ask for one. These will do just mulher, fine. que eu tenho? These will do just fine. These will do just fine. You find any more, you Alcohol know to where I disinfect am. the- Just these will do just fine. Cadê o dinheiro pra Any ele? more, you know where Não, I am. bateria. Just ask for Ryan. Ih, não, mulher, missão. This is great. These will do just fine. You find any more, I'm Hugo. you know where I am. We must- Just ask for Ryan. I'll do my best. God bless. I'll contact. É bem aquela missão de coisa, né? Tem outra missão aqui fora. She agreed? Okay then. Pegar dinheiro, né? Construção de ferro. Eventos contínuos. One of the sewer tunnels goes under the river. It leads to the other side. Vixe. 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 Ai, cara. É, Isso. Vixe. O cara que tem uma escrita muito bonita, né? É o quê? O cara tem uma letra muito bonita. Ah, Ai, velho, missão de escolta. Ainda bem que a gente passou aqui limpando, né? não, acho que fica limpo mesmo, não. Vai aparecer só aqui na frente agora, ó. Okay, we'll try to pass through that Aí, ó, building. viu? Nossa, deu um chute no saco dele e morreu, mano. O cara parece estar cagado, velho. Ah, tu não ia estar não num apocalipse desse. Calma aí, pô. What do we have here?
think it will be best if we go straight ahead. O cara passou por cima do fogo, foi? Foi? Dear Lord, they're everywhere. Send them to hell. Quer fazer o que com isso aí? Cadê o bicho? Vamos levar. Meta por bicho aqui. Ah, tá. Só que sobre. Tá. Me prendeu no fogo, cara. Você não me prendeu no fogo. Você não me prendeu no fogo, ó, de miséria. A bica dela é da crítico. Oi! Oi! E aí, velho? Ó. Eita porra, tá tão longe, hein? Corre, caga! Tô pensando, cara! Ô caramba. Sim. Já deixa esse salvo da porra do. Tem que entrar no esgoto ainda. Tá bom, pô. Aí, caralho. Dá um E aí, William. Deu E? É o B. Deu B? Ah, The way there is flooded. taca. We have to get rid of that water. We need to close the valves and raise the floodgates to lower the water level. Will you? Let's do it. Fale com o José. Que é José? Ah, tá. You have to open the valves so I can drain the sewage. Parece que tá fora, né? Né? Não sou amiga, né? Que isso? Acho que eu não caio lá embaixo. Eu morri por quê? Tu caiu na água? Que raiva, doido. É pra lá. Pra Vai. descer. Algum canto eu pulei essa miséria aqui. Pra lá, é pra lá. Ah, não tem que ser pra lá, pô. Vamos pular que eu morri. Com licença. Oxi! O que foi? Ai. O que foi? A pessoa. William? Oi. Caiu. Eu caí? Aham. Não, foi?
mais, chama. Agora que vai aparecer conexão perdida. Chama aí. Peraí, não tá dando certo não. Deixa eu sair aqui da. Não, é que o meu negócio de listinha aqui que tá desconectada. Eu fazer um mistinho ali, ó. Deixa que fica ali, conexão. Foi com o próprio game aqui, né? Então vou só avançar aqui pra pegar checkpoint. Chama aí, né? Não tá dando certo não. Eu vou só avançar pra pegar checkpoint aqui. Send you to hell. Aí eu vou fechar o jogo e abrir de novo. Deixa eu ver aqui se voltou. Voltou não. Eita, agora vai aparecer o Vina de Oliva.